Ruar, ruar, ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Ruar, ruar, ruar. Ruar, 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 ruar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó.
A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Roar, roar, roar. Roar, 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 roar. A Dina risadinha e o T-Rex coriró. A Dina usa saia e o Rex paletó. A Dina ficou doente e o Rex nem ligou. E os Dininhos
vizinhos foram correndo pra chamar o seu doutor. O doutor era o Triceratops. E a enfermeira era um pterodátilo. E a agulha da injeção era o chifre de um espinossauro. Ui! Proa!